Vai, Tudo vai. bem com vocês? Eu vou plantar um milho aqui na fogueira de São João, que a gente plantou meio atrasado. Aí que a gente planta primeiro, depois a gente vai tirar a atadura. Mas agora não vai plantar, depois vai ficar melhor. Furo o buraco primeiro, depois eu planto. Aqui dá um milho bom aqui, ó. Não é acostumado a plantar aqui, ó, e fica bom. Fica tudo rápido. Essa terra aqui, ela é estancada. A gente joga folha aqui e aduba ela. Aí fica um milho grande. É pequenininho aqui, ó, mas tá. Tá bastante aqui. Pera aí. Agora. Pera aí. Acabou.
Agora, vou plantar agora. Ó, vou plantar esse milho aqui, ó. Quando tiver grande, eu mostro pra vocês. Aproveitar que tá molhada a terra. Que mais molhada, o milho nasce mais rápido. Terminei. Aí, se vocês quiserem deixar um joinha ou se inscrever, agradeço. Muito obrigada. Tchau, tchau.